Aqui entra free, tá muito free. Hoje eu tô fazendo aqui os carros, porque olha só, essa rua cheia de cocô de cachorro. Agora eu vou mostrar a outra parte da rua, pessoal. Vai ficar muito escuro, mas vamos entrar aqui no mundo. Não dá pra ver muito bem, galera. Olha só, pessoal. Mas que coisa doida. Que coisa doida. Vamos fazer a reportagem. A reportagem. Pessoal. Oh, beijo. Está muito doido. DJ Live animando sua festa. Estou aqui com os vídeos para vocês que eu já estou fazendo para vocês que estou aqui com papai. Olha só a outra pessoa do nosso canal. Ei, galera! E aí? Ah, é meu refrão, tinha me esquecido, mano. E aí, galera, o que ele tá falando? Nós vamos com mais um vídeo. Eu tô de Hulk porque eu vou dormir. Na hora. Vai, papai, dança. Tô fortão. Malhei hoje, tô forte. E tirei no maior. Acabei demais hoje, tô tudo forte. A dança de comemoração. Nossa. Tchau, bichinho. Hoje aqui foi só como eu passo a noite perturbando as pessoas. Tchau, pessoal. Tchau. Eu sei que o vídeo... Boa noite. Eu sei que o vídeo vai... A voz vai parecer contrária. Mas olha ali, eu e ali. Bom dia. Infinito, pessoal. Tá. Infinito. Eu... Tá bom, finaliza o vídeo, Hernani. Pera aí, pessoal. Olha só, segura nisso. Ai, pessoal. Tchau, até amanhã.